Ô, David. Olá. É um prazer. Bom. Olha, você comprou um violoncelo da minha autoria, né? Você Sim. comprou um violoncelo da minha autoria. E o que é que esse violoncelo hoje te oferece para você chegar ao ponto de comprar ele? E você deixar um violoncelo que você já toca há 18 anos e você agora está tocando esse violoncelo. O que é que te trouxe, o que é que te propôs a você fazer esse negócio? Bom, o que aconteceu foi o seguinte, o que mais me atraiu para o seu instrumento foi a questão da tocabilidade dele, que eu acho isso para um músico um fator essencial, além da qualidade do timbre, que é assim, é incomparável com os outros que vêm de outros autores como instrumento novo, né? Né, por causa do amadurecimento e também dessa questão da tocabilidade. Eu digo isso pelo seguinte fato, no meu outro eu toquei durante 18 anos com ele e havia uma dificuldade muito grande no grave, corda dó, principalmente quando sobe as posições, daquela engasgada ou ele recua na vibração, o que me fazia colocar mais força mecânica por si só, ou seja, essa pressão feita pelo braço direito, de cima para baixo, que é onde eu paro também a vibração da corda, né? Em vez de eu, ou seja, do instrumento falar normalmente, ele falava assim, justamente porque eu precisava que ele soasse, chegasse no fundo de um teatro, e eu precisava dessa força. Já no seu é completamente diferente. É tudo que os professores sempre falavam e nunca dava para fazer. O que que acontece é o seguinte. Eu uso realmente, vamos falar em termos de física, a força-peso do meu braço combinado com o arco. Que o arco é uma extensão do braço. Então, no caso do seu instrumento, o que atraiu foi essa questão da tocabilidade e o som que sai com extrema facilidade e resposta imediata. Sei. No caso da exploração dos graves, médios e agudos, ele não perde em nada passando por essas três etapas. Sei. Ele mantém a potência, a projeção e também, digamos, a dicção, né? Certo. Da questão das notas, de você ouvir cada coisa, ou seja, aquele lance de procurar pelo em ovo, você vai achar, por causa da minuciosidade, né? Acho que acredito que da construção, que trouxe, que eu diria assim para mim, N ferramentas a mais, e uma elevação da qualidade de músico tendo instrumento com essa resposta. Sei. Eu procuro, na meus instrumentos, eu trabalhar algo para ajudar o músico, né? Eu faço um trabalho na madeira, todo um preparo da madeira, para que o instrumento soa com facilidade e não embolar as notas, sabe? Ele ser claro no som e não embolar as notas. Você descobriu isso? Você consegue perceber isso nesse instrumento que você comprou meu? Sim, foi acho que a primeira coisa que eu notei, até por ter outro músico profissional junto no primeiro teste de instrumento, de uma carreira notável aqui em São Paulo, e ele falou, cara, eu escuto tudo claramente, não falha uma nota, ele falou, e tudo muito forte, claro, sem sujeira nenhuma, cada passada de arco e o dedilhado, eu escuto tudo, foi como se fosse um CD. Olha, legal. Então, isso também foi um fator preponderante, peguei, gravei, falei, não, mas será que é isso mesmo? É. Não, agora eu preciso testar ele, essa clareza, porque é uma coisa, eu testei outros instrumentos também antes de testar o seu. O que aconteceu foi o seguinte. Alguns instrumentos eram muito bons sozinhos. Sei. Não,
nossa, ficava uma maravilha. Colocava num quarteto, abaixava, na orquestra sumia. E esse é o grande lance. Não projeta e você não escuta. O que aconteceu com o seu instrumento foi totalmente ao contrário disso. Sozinho é muito bom, um quarteto é melhor ainda, na orquestra eu escuto muito claramente. Legal, né? Eu também trabalho em cima do meu instrumento para que o instrumento novo ele já mostra um timbre maduro, um timbre bonito, um timbre gostoso, que normalmente esse timbre curtido, ele dá mais no instrumento antigo e principalmente construído na Europa, né? Que tem um monte de alguns fatores na Europa que ajuda isso para que o timbre madureça e o timbre fica bonito. E eu, no meu instrumento aqui no Brasil, eu procuro também fazer um trabalho em cima da construção e de todo do preparo da madeira e tudo mais, para que esse timbre venha, entendeu? Que esse timbre já o instrumento soar com um timbre maduro. Você percebeu isso nesse instrumento que você comprou? Sim. Além de eu ter percebido a qualidade do timbre já nas primeiras semanas de teste, digamos assim, teve um fator de comparação muito forte com relação a quando eu fui tocar com a Sinfônica de Campinas, e lá tem músicos com instrumentos italianos e alemães de 70 até mais de 100 anos. E quando eu cheguei com esse violoncelo e comecei a aquecer, a tocar, eles falaram, nossa, é um instrumento alemão, é italiano, onde você comprou, quantos anos tem? Eu falei, não, né? É o instrumento do Antônio Milton, lá de São Paulo. Ah, não acredito, deixa eu tocar. Aí na hora que tocaram, nossa, aí eu falei, poxa, estou no caminho certo, né? Que legal, rapaz. Porque esses caras que têm esses instrumentos, ainda mais no valor de 80, 100 mil, 150 mil reais. Sim. Eu falei, né? Ai. Eu cheguei lá e deu conta do recado totalmente. Ficaram impressionados com a questão do timbre e potência. Que legal. Então eu estou te falando isso porque como eu resolvi, isso entrou na minha mente, porque eu curti muito, eu entrei muito em pesquisa sobre os violinos Stradivarius, violoncelos, o Galiano e tal, e a gente vê que a qualidade é muito grande, é uma qualidade fantástica. E hoje, a gente vê que os músicos têm desejo de ter um timbre parecido, e ele sabe, para adquirir um timbre realmente igual, uma proporção de som igual, ele vai ter que investir bastante dinheiro. Você sabe, né? Quem vai comprar um violoncelo Galiano original, um violoncelo Stradivarius original, um Domenico Montagnana original, você sabe que tá uma fortuna danada, né? E a gente conseguindo montar um trabalho com um valor mais em conta e propor para um músico hoje, vamos dizer assim, tem que ser um pouco humilde, não igual que é desproporcional o tanto de ano que foi tocado, num clima, mas a gente fazer algo que esteja, pelo menos no caminho, deixa o músico contente, né? Chegar perto já. Pensa assim, pô, um Strade é 5 milhões. Você tá entendendo? É muita coisa. Então, a gente. Então quer dizer que o instrumento tá te atendendo, então? Tá me atendendo em todos os quesitos. Estou muito feliz com o meu violoncelo Antônio Milton. Legal. Então você recomenda para teus alunos e até para colegas professores? Com certeza. Você recomenda para esse instrumento? Hiper recomendado, carimbado e selado. Ah, então valeu a pena, David. Tudo de bom. Muito obrigado.